A Bela e a Fera. Este é um lugar onde a riqueza e o poder governam. Este é o mundo dela. Um mundo diferente do meu. Seu nome? Catherine. No momento em que a vi, ela cativou meu coração com sua beleza, seu calor e sua coragem. Então soube, como sei agora, que ela mudaria minha vida para sempre. Ele vem de lugares secretos, muito abaixo das ruas da cidade, escondendo o rosto de estranhos, a salvo do ódio das pessoas. Ele me levou até lá para salvar minha vida. E agora, para onde quer que eu vá, ele está comigo em espírito. Pois estamos unidos por algo mais forte que amor ou amizade. E apesar de não podermos ficar juntos, jamais iremos nos separar. A Gangue do Silêncio. Distribuição World Vision. Versão brasileira, dubla vídeo, São Paulo. Não, por favor, poderia dar uma prova agora. Não, eu quero, eu prova agora. Poderia me dar um esportes ilustrados? Eu falei esportes ilustrados. Sou eu, seu safado. Eu pedi um maldito esportes ilustrados. Você é surda. Responda. Você é surda. Laura, Laura, volte aqui. Polícia. Oi, está tudo bem, pessoal. Ela está comigo, está tudo bem. Laura, o que aconteceu lá atrás? Você tem que ser paciente, Laura. Oh, ele não sabe de nada. Você está aqui. Vamos. Eu sei que é difícil. Tudo bem, vamos. De volta ao trabalho, hein? Tudo bem? Laura! Laura! Volte aqui, Laura! Volte aqui! Laura! Muito bem, vamos dispensando, pessoal. É por aqui que você sai. Você ainda pode mudar de ideia. Tente não se preocupar. Você estará salvo. Estarei por perto. A mulher de quem lhe falei está esperando. Sim. Catherine. Neste último ano,
Eu senti em você uma necessidade de ver além desses túneis e câmaras. Você sabe que lá no fundo estava na hora. Eu também vou sentir sua falta. Este aqui é Miguel. Não sabemos seu sobrenome, mas sabemos que ele é o tenente deles. E este é Rinaldo Gutierrez. Ele se chama Lincoln por usar uma moeda em cada orelha. Então é ele o cabeça. Podemos fazer sem esse tipo de coisa? Sabe, só por um dia. Calma. Parker, por que você está sendo tão mole com um malandro que bateu num segurança? A questão não é essa. Tem certeza de que o Lincoln é nosso homem? Segundo o detetive Denelli. Mas ainda não temos o bastante sobre esse tal de Lincoln para prendê-lo. Não, a menos que os rumores de repente sejam aceitáveis. Porque eles não fizeram nenhum movimento. Na semana passada você disse que haveria algo que... Está bem, ouçam. Talvez McQueen esteja certo, ao menos uma vez. Talvez devêssemos deixar isso para assistência social. Para fazer o quê? Colocar os menores para a adoção. Ver o que acontece. Joe! Essa gangue de surdos é como uma família. Não vão desistir do Lincoln. Eles são animais, como todo o resto. Eles são crianças que ninguém quis. A maioria deles foi molestada. Tudo o que eles conhecem é o ódio e Lincoln está usando isso. Se não nos livrarmos dele primeiro, pode esquecer a sua assistência social. Mais uma semana. O quê? Não. Me dê apenas mais uma semana para fazer do meu modo. Não. Arredonde para um mês antes de encerrar o caso. Pode aceitar isso? Eu tenho escolha. Mamãe, pode pentear meu cabelo? Uhum.
imagem definida de Blanca Stoban. A outra mulher eu não conheço. Número 4. Estão indo em sua direção. Veja se consegue identificar a que está de gorro. Deixa comigo. Joe. Eles estão. Estou se aproximando. Muito bem, vamos, pessoal. Oh, vamos. Vamos. Abaixem-se todos! Mantenham as posições! Que droga! Cat, veja! Laura! Tem sido difícil para ela lá em cima. Soubemos disso por um certo tempo. Pouco a pouco, ela foi parando de prestar ajuda como colaboradora. Até a semana passada, quando ela desapareceu. Por que você não me contou, Vincent? Eu poderia ter ajudado. Eu ainda penso nos túneis como o lar dela. Eu tinha certeza de que se ela precisasse de um refúgio por qualquer motivo, ela procuraria estar entre nós. Bem, ela encontrou isso, Vincent. Mas em um lugar perigoso. Entre pessoas que vivem por violência. Um deles, nós achamos, que matou um segurança. E este é o novo lar dela. Eu sinto muito. Eu sei. Vincent. A própria Laura pode ter infringido a lei. Não tenho certeza. Mas é melhor se preparar para essa possibilidade. Nós temos nossas próprias leis, Catherine. E Laura deve responder a elas. Até o conselho e os outros determinarem o contrário, ela continua como membro de nossa comunidade. E não posso protegê-la de qualquer maneira. Eu sei, mas eu preciso vê-la esta noite. Por favor.
tiver. Tenha. Doloroso também. Eu jamais pediria para se desculpar. Eu estou aqui porque me importo com você. Porque eu a amo. Porque eu sei que você está infeliz. Poderia ter me procurado. O mundo a sufocou. Eu compreendo a sua raiva, mas este é o lugar certo para você. Você é feliz aqui? Você o ama. Você se tornou uma mulher. Eu gostaria que as circunstâncias fossem diferentes, mas... Você sabe a mensagem que eu trago. Laura, nosso propósito aqui não é julgá-la. Você pode ficar aí e me dizer isso honestamente? Por favor, Laura. Lembre-se, somos todos seus amigos e você conhece nossas regras tão bem quanto qualquer um. Se quiser continuar como parte de nós, então deve, ao menos, aceitar e seguir os princípios morais segundo os quais todos nós vivemos. Que princípios? Amor, confiança, são apenas palavras. Que bem eles me trarão do mundo de cima. Sim, eu amo. Eu confio. Mas também odeio. Eu também desconfio. Há outros sentimentos mais complexos que preciso para me ajudar a sobreviver. Você é livre para voltar para cá. Você é bem-vinda. Eu tenho outra família agora. Catherine nos disse que alguns em sua família são suspeitos de assassinato. Não conheço assassinos. Mas vocês vivem com violência. Nós sabemos disso. Nós vivemos como devemos. O único meio que podemos. Nós vivemos como todos vocês vivem. Nós fizemos as mesmas escolhas. Viver fora da sociedade. A única diferença que vejo é que vocês escolheram viver aqui embaixo. Nós escolhemos viver unidos por nossa surdez. Nenhum defeito físico, seja lá qual for, serve de desculpa para assaltar e roubar. Isso é uma verdade. Aqui embaixo, me ensinaram que eu não era diferente, que eu era igual a qualquer um. E agora me chama de deficiente física? Você sabe que o William não quis dizer isso. Eu era sua amiga. Eu ainda sou sua amiga. Estamos preocupados com você. Só isso.
não faz diferença. É o mesmo em qualquer lugar. Eu carrego um escudo comigo agora. Um escudo para me proteger. Vocês podem votar, se quiserem. Eu rejeito esse voto. Eu rejeito esse julgamento. Você se envolveu com uma garota e envolveu ela num crime. Você estragou tudo pra nós. Meses de trabalho. Que diabos estava pensando? Não me venha com esse papo hipócrita. Eu não pedi pra fazer esse trabalho. Isso não é desculpa. Ou você fala comigo, eu levo o caso pra assuntos internos agora mesmo. Eu praticamente embrulhei pra presente o Lincoln pra você. Foram vocês que estragaram tudo, não eu. Isso é uma coisa diferente, não confunda. Eu não estou confundindo as coisas. Preste muita atenção, detetive. Não apenas estragou tudo e infringiu a lei. Estou falando de colocar em perigo, enganar. E se alguma coisa acontecer àquela garota, Deus me perdoe, a consciência é sua. Está entendendo? Você tem mentido para nós, para ela e para você mesmo. Está acabado. Vem cá. Olha, é engraçado. O quê? Como eu me sinto. Sabe, estou aliviado por ter descoberto. Segredos podem se tornar pesados. A pior parte disso era esconder de Laura. Sabe, meus pais são surdos. Os sinais foram a minha primeira língua. Eu amo, Cat. Eu não queria. E eu não quero. Mas eu amo. E eu sei que estou encrencado. Farei o que puder para ajudar, Jerry. Mas não posso esconder isso dos outros. Sinto muito. E até decidirmos o que fazer, não quero você perto daquela gangue. Isso inclui a Laura. E mesmo assim não consigo dormir. Estou pensando em Laura. Está frio lá em cima esta noite. Eu posso sentir o ar gelado descendo através das camadas de cano e terra que nos protege, que nos separa. O que está acontecendo com ela? Existe algo mais doloroso quanto ver uma criança que você ama vacilando pelo mundo, recusando sua ajuda? Até que ponto você se distancia silenciosamente da vida deles? Até que ponto você diz, eu não sou mais responsável? Ensinamos Laura a depender dela mesma, a ter seus próprios pensamentos. E agora dizemos a ela para desconsiderar essas lições, a duvidar de si mesma, para mudar. Ela é uma mulher agora, não é mais uma criança. O que está acontecendo com ela lá em cima?
Eu posso falar. Por favor, entenda, Laura. Laura, eu queria contar antes. Se você quisesse, eu cortaria minha língua e arrancaria meus ouvidos por você. Você não pode voltar lá. Você não é um deles. Da Laura. Eu não podia deixá-la com ele. Eu contei tudo a ela, eu precisei. Ela está com você agora? Não, eu não sei onde ela está. Procurei por ela, mas eu não achei. Meu Deus, eu me sinto mal. Para onde ela poderia ter ido? Eu já disse que não sei. Me diga o que aconteceu, Jeremy. Jerry? Jerry, o que está acontecendo? Jerry! Entre, sim. Falar com o vice? O quê? Quem vai ser morto? Um da gangue? Você quer que vice nos ajude, é isso? Um policial. McQueen e Parker estão do lado de dentro. Ainda estamos esperando. Câmbio. Muito bem. Vamos seguir pelo centro. Podemos cobrir B e D. Câmbio.
O lugar está vazio. Vamos seguir para o norte, pela Avenida D. Sem vergonha. Ódio e raiva são forças poderosas em todos nós. Não se puna por senti-los. Sim, eles são a parte de nós que entendemos menos e ainda assim, eles são a parte de nós que deveríamos tentar entender um pouco mais. O que foi, Laura? Jerry. Também espero conhecê-lo. Talvez algum dia. Você tem muito do que se orgulhar, Vincent. Tudo que você deu à Laura e a ensinou. Eu não tinha percebido até então o quanto ela me deu. E a falta que sinto dela. Ela passou por muita coisa. Sim, o mundo a testou.
E ainda assim, ela escolheu permanecer lá em cima. Está apaixonada. Para que ela perdoasse Jerry, foi preciso coragem. É o tipo mais raro de amor. Render-se completamente ao seu coração. Confiar nele completamente. Acreditar nisso, sem duvidar. Deixar que guie sua vida. De algum modo, ela encontrou o caminho. Sim. Você acha que isso vai tornar a vida dela mais simples? Não. Não mais simples. Mas ela vai ser mais feliz. Quem sabe? Acredite em mim, Vincent. Ela será mais feliz.